Olha, pessoal, como aonde nós estamos, pessoal. É, gente. Não foi fácil. Puro barro. A Dani acabou de cair. Olha lá, ela lá, ó. A Dani tá atoladinha. Tá atolada, tô ficando atoladinha. Eu vi um monte de gente me entrando aí. Eu vi um monte de gente me entrando. A Dani tá atoladinha. Ixi, pessoal, vou ter que desligar agora. Gente, sem chance a Dani agora. tá atoladinha. Peraí, Dani. Vixe! A Dani tá atoladinha, atoladinha, atoladinha. Vai lá, Pedrinho, ajudar ela. Ninhozinho brabo que nós se metemos, aí. Vai, povo. Povo lá atrás. E aí, parça? Povo lá atrás. E aí, povo, dá um tchau aí. Espera o pedestre aí, ó. Espera aí. Bora. Aê. E aí, meu filho, ali tá quieto, é o menininho aí, ó. Aê, ó. Isso, vem aqui com o tio agora. Isso, você consegue sair daqui, ô?
Vai! Aí, nós na trilha aí da cachoeira. Deixei a Elaine descendo aí, pedala! Aê! E aí, chegamos na primeira parada aí, ó. Brutalidade! Olha a danadinha lá. Bora, pedal de Itaquera!